Catarina é um imenso ponto turístico. São atrações nas quatro estações do ano para todo tipo de aventura e para todos os tipos de gosto. Nossa equipe de reportagem percorreu 15 cidades. Foram mais de 2 mil quilômetros de estradas para descobrir para você os encantos do extremo sul catarinense. E olha que tem até uma cidade que pinta o céu todos os dias com balões gigantes e bem coloridos. Com pouco mais de 8 mil habitantes, Santa Rosa do Sul ostenta o título de capital catarinense do polvilho. Além das indústrias que processam a mandioca, muitas outras transformam essa matéria-prima em biscoitos e nas tradicionais roscas. No Museu do IFC de Santa Rosa do Sul, criado em 2010, com o objetivo de trazer a história da região para o espaço popular e de conhecimento, é possível visitar o passado da instituição, responsável pela formação de milhares de profissionais da área agrícola. A criação do museu surgiu em 2010, no contexto de apresentação para a comunidade e marcar um pouco da história dos antepassados dessa região, né, que se desenvolveram na parte da produção animal, com tropeirismo, com a criação de animais e a região essencialmente agrícola desenvolveu nesse sentido. Praia Grande é uma daquelas cidades pacatas que surpreendem. Com ruas calmas e uma população acolhedora de 7.500 habitantes. Aqui, o tropeirismo ainda é vivo com as novas gerações que cultuam a tradição. Conhecida como a capital catarinense dos cânions, a cidade transformou a prática do turismo de aventura numa atividade econômica. Turistas de todo o mundo procuram a região em busca de adrenalina e calmaria. Na comunidade quilombola São Roque, uma área de 7 mil hectares espera o visitante oferecendo o chamado turismo sustentável, com piscinas naturais, trilhas e experiências como a observação de aves. Trilhas, cachoeiras, piscinas naturais, escaladas, base jump, que já tem a plataforma montada ali. E a questão da cultura, né? Atendimento aqui na área de camping, a música, enfim, até porque a gente não tem nem restrições aqui, né? Se quiser trazer o animalzinho de estimação, tem espaço. Se quiser trazer o violão também, né? A gente quer que a pessoa chega aqui e tem uma vivência diferente do convencional, que ele se sinta à vontade. Mas se além de calmaria, o turista quiser misturar adrenalina e contemplação, um passeio destes pode ser uma boa pedida. Os passageiros acompanham toda a preparação antes do voo. É como observar o nascimento de um gigante bem diante dos olhos. De Praia Grande decolam, em média, 4 balões por dia. São estruturas que encantam pela imponência e pelo colorido na imensidão do céu. Há muitos anos a gente recebe visitantes para fazer culturismo, turismo de aventura, aqui na região dos cânions, né? Que é uma região lindíssima. Então, voar de balão a gente ainda não tinha pensado. Quando ele trouxe o balão para cá, a gente, pode ser um produto bacana, vamos tentar, e a aceitação foi maravilhosa. Ermo é uma dessas cidades que encantam pela simplicidade e harmonia. Com pouco mais de 2 mil habitantes, a jovem cidade tem 26 anos de emancipação político-administrativa e vive da agricultura. A fé do povo movimenta o turismo religioso. A Gruta de São Donato é um local de peregrinação, com fiéis que todos os anos visitam para pedir ou agradecer as graças recebidas. A história dos primeiros habitantes está retratada no Museu Rural Municipal de Ermo, na localidade de Vista Alegre. Fundado em 2012, o local abriga objetos que foram utilizados pelo povo local. Bem perto dali, a adrenalina, com um motódromo que recebe desde 2006 etapas de provas da Copa Sul de Motocross.
Na pista localizada a 8 quilômetros do centro, pilotos de todo o estado disputam provas consolidadas e transformam a calmaria do lugar. Próxima parada, São João do Sul. Aqui, os 7.300 habitantes vivem basicamente da agricultura, da pesca e da produção do polvilho. Uma cidade de gente com mãos habilidosas, como a do senhor José, que transforma a madeira em peças que viajam o mundo. Com a ajuda da esposa e com o uso de ferramentas simples, ele transforma pedaços de madeira em obras de arte. Visitantes de todas as partes do país vêm conhecer os trabalhos desse artista. Daí a gente, assim, né, a gente conhece muito o povo de fora, né, o turismo. Aqui foi visitado já por gente até de Montevidéu. Vendi peças para os Estados Unidos aqui. Já foi. Não muita, mas foi, né? Então, a gente se sente muito gratificado com isso aí, né? Além da madeira, fios coloridos encantam o turista quando transformados nestes belíssimos tapetes. Um verdadeiro emaranhado de linhas e tecidos dão forma a peças que já integram a cultura da cidade. Há 14 anos, a família vive da tapeçaria e recebe turistas de todo o país. Minha esposa começou como a minha mãe fazia, então ela queria aumentar a renda e ficar em casa, trabalhar. Daí ela botou um tiar. Um só, porque no começo tudo tem custo, né? Os turistas, as pessoas que estão passando, há pessoas que pegam, às vezes, 10, 15 jogos para revender, mas a gente não tem, tipo assim, uma distribuição, daqui sai para um supermercado ou para uma loja X, não. São as pessoas que passam, pegam para revender ou seu próprio consumo mesmo. A fé também movimenta o turismo em São João do Sul. O Oratório Frei Adercídio dos Santos, localizado no Morro da Querência, reúne fiéis todos os anos para homenagear o religioso que pertencia à Ordem dos Frades Menores Capuchinhos, falecido em 92. Ele marcou profundamente as pessoas aonde ele passava. Uma pessoa muito simples, querida, humilde. E ele é de uma família que tinha uma doença que era genética no fígado e todos faleceram. Ele foi o último da família a falecer. Faleceu com 36 anos e marcou profundamente o povo. Ele falava até pouco, ele tinha uma presença sempre discreta. Mas ele tinha aquele, eu diria assim, uma luminosidade que, se nós, os colegas, não percebíamos, o povo com o qual ele trabalhava percebia. Com 71 anos de história, Turvo tem na agricultura sua maior riqueza e na fé sua maior paixão. Além de ocupar a terceira posição na produção de arroz no estado, é aqui que se fabricam as sementes que vão pintar de verde os campos de todo o país. Visitantes brasileiros e do Mercosul vêm conhecer o processo de produção em busca das melhores sementes. Semente de arroz, como eu disse, é o início do plantio. Uma qualidade melhor, como a gente faz semente, tem que ter uma certa qualidade no grão. Limpeza, beneficiamento, uma certa estrutura para ter uma baita de uma semente. Para celebrar o trabalho de quem cultiva a terra, a cada 2 anos a Festa do Colono atrai pelo menos 130 mil pessoas. O evento movimenta mais de 9 milhões em negócios. Entre as atrações, a arrancada de tratores reúne pilotos dos 3 estados do Sul. Os tratores também são atração no desfile, que reúne mais de 1.000 veículos. Além da exibição, os automóveis recebem as bênçãos para mais um ano de trabalho sob a proteção divina. E se a agricultura ganha festa, a imigração também. A Festalia congrega as tradições da família italiana num resgate cultural cada vez mais importante para os moradores. Em 2000, nasce a primeira Festalia, e já foi um sucesso.
Nós intercalamos então, porque nós tínhamos a festa do colono a cada 2 anos, no meio então entrou a festalha. Festalha no ano par e festa do colono no ano ímpar. Nós começamos a festa do nada. O que nós tínhamos era algumas informações dos nossos antepassados, algumas fotografias, mas tinha todo um trabalho a ser feito. Esse trabalho foi feito ao longo de 20 anos. Os costumes e tradições gaúchos integram a cultura de Turvo. O CTG Vale da Amizade promove há mais de 40 anos eventos que resgatam a história do estado vizinho. A gente faz um trabalho com os grupos mirim, juvenil, adulto e veterano. Tá? A gente tenta envolver toda a comunidade turvense, porque não é só dança. A Invernada tem uma série de coisas que a gente faz, como cantar, declamar, tocar gaita. Tá? Então a gente procura os valores da terra, incentiva eles. No CTG não é só alegria, tem as responsabilidades. Nós temos muita responsabilidade aqui, porque temos crianças, temos jovens, temos que dar exemplo e temos que ter sempre em mente que o jovem tem que ter uma orientação. Por isso que a gente participa, tá? Como meu pai já participava, como minha mãe já participava, e a gente gosta muito dessas coisas, que é a cultura de Turvo. O rodeio anual recebe mais de 10 mil pessoas vindas de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul. Além das provas de laço, tem música tradicionalista. Uma ovelha branca da mais pura raça, pare dos lindos cordeirinhos machos, o mais esperto eu deixei com ela, outra adotei de pronto e criei guacho. A arte da declamação. Quando eu abri os meus olhos e enfim notei esse mundo, tinha ânsias de saber de onde vinham os ventos, essas coisas de criança, que ao mirar a lavoura vê a linhaça dançando um chamamé compassado, ou uma valsa dolente com um parceiro invisível. E as invernadas.